Gente, a Totô, ela tá me ligando. Mano, do nada, velho. Do nada. Do nada. Mas eu acho que eu vou atender, porque eu acho que é sobre o meu assunto no cachorro. Vamos ver, vamos ver. Oi, Totô. Oi, Lê. Oi. Chora. Tudo bom? Bem. O que você tá fazendo? Tô ocupada? Eu tô aqui na casa da Ana Ju. Ah, tá? Aham, por quê? Mas você tá gravando? Hã? A gente tava. A gente tava, mas agora tá de bobeira. Mas como assim? É do cachorro? Meu, sim, eu tô aqui na casa do meu amigo. Ah. Você não sabe. Ah. Eu tô com o cachorrinho na mão, velho. Ah, mentira! Sério? Que bonitinho! Juro, você quer ver? Quero, tem como ver? Será? Sim, você quer vir aqui ou quer que eu leve aí? Ai, eu acho que é melhor ir, né? Tá, é, a gente vai ir. Ah, vou te passar o endereço, é perto, ó. É perto? O lugar? Eu vou ver o endereço aqui, eu te passo. Mas, ó, tá. Deixa eu falar. É, na foto que eu tinha te mostrado, tinha vários filhotinhos, né? Certo. Aí, como ele colocou, tipo, no grupo da família, dos amigos e tal, que tava pra adoção, sobrou só mais dois. Um macho e uma fêmea. Você vai querer o quê? Eu vou querer... Vou querer só a fêmea, porque eu vou me sentir muito... Muito mãe. Mãe, muito mãe. Mãe de menina. Tá, eu vou te mandar o endereço então, daí você vem pra cá. Pode tá, ser? Tá, pode ser. Pode mandar pra eu. Fechou, então. Ai, tô ansiosa. Ai, eu também. Beijo, até daqui a pouco. Beijo, tchau. Até já. Tchau. Beijo. Mano. Nossa, eu tô com tanta vontade de pegar um cachorrinho então, novinho, sabe, nega? Só que assim... Ana Júlia. Mas você já pensou, tipo, no nome? Você realmente não vai comprar? Não pensei em nada, não pensei em nada. Mas você realmente vai comprar? Eu quero muito cachorro. Mas você realmente vai comprar, nega? Não, eu não vou comprar, doar, eu né? Vou doar. Vou doar, não, eu vou... E você vai receber isso. A doação. Porque eu não quero comprar um cachorro, a gente não gosta de gente que compra cachorro. Então, eu vou querer pegar pra mim, espero... Uma doação. Uma doação. E você é assim... Você não pensou em nada, nome, nada? Não pensei em nada. Ana... Você só quer fêmea. Ana, você não tá entendendo que essa é a parte mais de boa, vamos dizer. A parte mais difícil vai ser minha mãe, vai ser meus pais. Convencer os seus pais. Eu convenci eles, não deixaram... Por isso... Na festa da minha mãe, ah, eu trouxe um cachorro do nada. Nada. Eu não falei pra ela. A única pessoa que eu falei foi pro meu irmão, única. Uhum. Ele amou a ideia. Então, por isso que eu acho que minha mãe aceitou. Eu acho que ela já tava ali. Só que assim, sabe o que eu acho que eu vou fazer? O quê? Tenho certeza absoluta que a minha mãe não vai deixar eu ficar com o cachorro. Mas nesse tempo, eu vou conversando com ela. Já tô conversando com ela pra caramba. Só que aí, faz? Eu vou esconder o cachorro. Tipo assim, vou esconder. Ah, não sei, é do meu jeito. Eu vou... quando minha mãe entrar no quarto, eu vou colocar o cachorro no banheiro. Dentro do banheiro, dentro do armário, embaixo da cama. Mano, é do meu jeito. A ração eu escondo. Então, tipo assim. E mas eu merda, penso depois. Xixi. Ah, depois eu penso. Fala depois. Que você cagou, eu caguei no chão. Mas assim, eu pensei depois, porque o cachorro vai crescer muito. Mas enfim, eu não quero nem pensar nisso. Eu quero ver a Dodô chegando aqui, entendeu? Liga. Cara, imagina um cachorro. E se pedisse pra ela trazer aqui, né? Mais fácil. Eu tava pensando aqui. Não sei, o que você acha melhor trazer? Vamos ver. Vamos ver. Vamos conversar com a Dodô. Certinho. Tá, eu vou ligar pra Dodô de novo e vamos ver qual que é melhor. Mas será que você já vai pegar o cachorro não sei, agora? Eu não sei. Eu tenho que ver o que tá acontecendo, entendeu? Uhum. Ai, meu Deus. Ai, o Santos pegou o cachorro de novo. Meu, eu e ela, a gente tava conversando e é melhor. A gente traz o cachorrinho aqui. Por quê? Se ele é muito novinho, não é? É. Então ele não pode entrar em contato com os outros cachorros. Só que os meus cachorros não estão aqui. Eles estão na casa do sítio. Então, sim, eu acho que, tipo assim, quer que eu ligue? Melhor vai ligar. Liga pra Dodô e vê se é longe também, né? Se for longe, então, vira. Mas enfim, espero que dá pra trazer o cachorrinho aqui, né? Que ele é muito melhor. Ô, Dodô! Oi, vocês estão vindo já? Não, é... Quantos minutos, mais ou menos? Daqui até aí, mais ou menos, você viu? Eu acho que deve dar uns 20. 20 minutos? Sei lá, uns 15, 20 minutos, não sei. Puta merda. Ô, Dodô, não tem como trazer seu cachorrinho aqui, não? Será? Vê com o moço, ou com a moça, sei lá. Eu vou ver, mas você tá na Ana, você falou, né? É, tô na Ana. Só que os meus cachorros não estão aqui, Dodô. Meus cachorros estão no mesmo, sítio. Porque não, ele não, é muito filhotinho, ele não pode ter contato. Meus cachorros estão todos no sítio. Tá, então beleza. Eu vou ver com ele quem você quer que leve a fêmea, você falou? É, só a fêmea. Fêmea.
Traz aí a filha aqui. Eu vou aqui. Ver com ele, eu te aviso daí. Tá bom. Coisa, tá? Tá bom. Espera aí. Na futura filha, se Deus quiser. Mas enfim, Dodô, eu vou te ligar aqui, tá? Beijão. Mano, espero que dá certo. É isso. Longinho, tá? É pra caralho, imagina. A gente vai ter que ir de quê? De Uber? Você tomou sorte dos meus cachorros não estar aqui. Amém. Eles sempre estão aqui. Amém. Só que a gente ia viajar. Daí o que fez? Levou os cachorros. Levou pro sítio. Mas enfim, vamos esperar a Dodô chegar aqui em casa, porque eu tô muito ansiosa. A Dodô tá chegando, mano. Ela tá chegando. Falou que tava 2 minutos. Mãe. Ela vai estar aqui, cara. Eu tô muito ansiosa. Chegou? Chegou? Mentira, tá cara. Mano, eu tô. Cara. A chave no portão. Mano, eu nem mostrei. Eu não mostrei nas câmeras. Oi. Meu amigo, meu Deus. Meu, ela gente. É muito linda. Acabou que de coisinha crescer. Linda! E ela tem um olho de pedra-cor, você viu? Lindo! Amiga! Mano, sério? Eu quero ela pra mim. Mano, que fofinha, cara! Que fofinha! É fêmea! É fêmea! Será que ela tem olho de duas cores? Ela tem, olha isso! A que orelhinha linda. Dela também. Olha que tem um contorno, ó. Tá vendo? É uma partinha mano, preta. Ela é muito que linda, linda, amiga. Cara. Vou chegar um pouquinho. Segura. Só que, ó, que não bafão. Pode pôr ela no chão. Que bafão de porque ela assim, tem, é acho assim, que uns 30 dias. Nossa, e olha só? O tamanho. Nossa, nossa. Ela é pequena. Que gostoso. Né? Olha isso, ela é muito carinhosa. Meu Deus. Também. Ai, tem arrepiou. Ela tem até arrepiou. Que coisa ela linda. Amiga, segura você. Gente. Segura, agora ela vai apaixonada. Oi, filha, você é muito linda! Já tá chamando de filha? Eu gostei. Você gostou? Deixa eu falar. Vai, ela ainda é muito pequenininha. E tipo, não pode ainda pegar ela. Sim. Se você quiser mesmo, eu aviso ele pra ele não doar pra ninguém. Certo. E daí. Pega no dia certo. Ô, bocão! Tem 10 dias que eu acho que já tá na. Então, tem que tomar vacininha, né? Às vezes bebê não tomou vacininha ainda. É que lindo! Nossa, tá com um bafinho. Essa aqui é o problema é minha mãe, cara. O problema é minha mãe, mano. Que se aparecer do nada, ela não vai nem tchum. Letícia, que tipo assim, depois que ela pegar, a tia não vai fazer ela devolver. Não mesmo. Ela não vai fazer, na verdade, devolver um bichinho desse. Olha tão isso, lindo. Como, olha véio, isso aqui. Ela é super carinhosa. Tipo, eu tava lá com ela no colo, assim. Ela tá... E ela fica, sabe? Uhum. Muito fofinha. Cara, mas eu tô com muito medo. Nome, né? Essa coisa é mais linda. Mais linda. Oi. Oi, tia. Tia, olha o cachorro que eu quero pegar. Eu vi lá de cima, eu vou lá, eu quero ver. Tia, olha, tia, olha isso aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Olha isso aqui, tia. Mas, tia, olha que fofinho, o que, é, que você acha? É raça, né? É o Fox. Parece um lobinho. Nossa. Ela vai lá. Ela tá com medo. Ô, Nini, você tá com medo, cara. É sua, Lê? Não sei. Tá pensando ainda? Sim. É que assim, a minha mãe não quer cachorro, tia. Não quer, não quer fala mesmo. Fala que ela não quer cachorro. Esse aqui é cachorro. Cachorra. Essa que pode. Mas, essa nossa, pode. Ela tá com medinho. Ai, eu amo cachorro. Dá vontade de ficar, tia. Até eu tô com vontade. Husky siberiano. É. Isso, sim. O olho azul. Até o cachorro tem os olhos azuis, né? E olha, gente, não. Mas enfim, mas eu acho que esse é mais clarinho, ó. Parece? Que mas lindo, já é sua, linda. Já é sua. Você pega. Mano, eu você. Peguei uma paixão, eu peguei uma paixão. Acha, quando tia, eu pego, já pega uma paixão. A tia Nina não vai ficar brava. Olha que ah, lindo. Ela vai ficar brava, mas a hora que ela vê. Não tem como. Não tem como. Não, não, brava, é. Mas sabe o que eu pensei em fazer? Eu acho que eu falei pra Ana Júlia. Eu acho que eu vou, por enquanto, vou pegar ela e vou esconder da minha mãe. Tipo. Depois que você pegar ela certinho, você põe o nome de Nina. Nina, imagina. Tá... Aí já não tem nem como brigar. Mano. Mas não... imagina esconder, porque oh, ela vai crescer rápido, né? Essa tá, mas eu tenho que pegar ela, tipo, daqui quantos dias? 10 dias? Eu acho que uns 10 dias, eu vou ver certinho. Você pegou só pra um test drive é, hoje? É, então, tipo isso, um test drive de filha. Eles mandam a gente trazer pra casa. Ah, leva pra ver se você gosta. Só pra gente pegar é, o bichinho. Não tem como não gostar, olha. E ela é carinhosa, eu nunca vi. Olha, tipo, tipo assim, ela fica no colo. E assim, tia, ela vai ser alugada, tipo assim. Tá dando nada. Doação. Doação. Ai, que bom. Eu amei. Eu gostei. É parecido, então. É. Deixa eu ver, neném. Gente, não, pega uma paixão pelo cachorro. Vocês não estão entendendo. Mas enfim, eu vou ver o que eu vou fazer aqui. Eu vou começar com a Dodô. Eu vou ver o que dá pra fazer, porque, tipo, mano, é um nenenzinho. A Duda falou que eu tenho que ficar uns 10 dias longe de mim. Porque eu quero muito esse cachorro, gente. Ele é muito lindo. O tanto que eu queria esse cachorro, não tá escrito. Mas, enfim,
tem que ficar uns 10 dias junto com a mãe, junto com o pai, junto com o cachorrinho que criou, tudo. E espero que dê certo isso. Eu vou pegar o contato da pessoa, o amigo da Dodô. E é isso, seja o que Deus quiser. Mas enfim, eu acho que é isso. Espero que dê certo isso. E eu quero que você deixe nos comentários que nome pode ser pra cachorrinha. Porque, gente, sério, peguei uma paixão pelo cachorro, juro. Peguei uma paixão enorme, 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 enorme. Mas enfim, espero que dê tudo certo. Espero que seja essa. Eu, na verdade, não quero nem outra. Quero só essa agora. Porque essa aqui me deu... Ai, eu tô muito feliz. Eu quero muito que dê certo, gente. Eu tô muito feliz. Mas enfim, gente, vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero muito que tenham gostado. Eu quero muito esse cachorrinho. Ai, ai, que isso. Ô, minha futura filha. Ô, futura filha. Eu sou vovó 2. Ô, Fifi, eu quero muito você, viu? Espero que dá certo. Já, vai pegar, não aguenta. Se quiser viajar, deixa pra minha casa. Ai, tá querendo demais, viu? Mas enfim, gente, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que tenham gostado. E é isso, valeu, falou. Fui.